Renata Loprete, bom dia para você. Bom dia, Milton, para você e para todos. Bangu virou sede de governo, né? Pois é, Bangu agora reúne uma pequena bancada de ex-governadores do Rio de Janeiro, que a gente não sabe se pode crescer. Então é importante a gente ter conseguido retomar contato com o repórter. Vai ver que são aqueles bloqueadores de celular. Exatamente. Que estão prejudicando a ligação. Exatamente, Milton. E você precisaria me arrumar umas 3 cestas básicas para a gente conseguir acomodar tudo que a semana nos trouxe, né, Milton? Porque se você pegar 2 ex-governadores do Rio presos em menos de 24 horas, as manifestações a que a gente assistiu no Rio de Janeiro, na Câmara dos Deputados, as invasões e tudo mais, as movimentações do governo Temer e do Congresso para aprovar aí legislações restritivas da Lava Jato, a reação dos procuradores e tudo mais, não está cabendo em umas 3 cestas, Milton. Mas eu acho que se a gente se concentrar no caso do Sérgio Cabral, a gente pode dar conta de muitos desses problemas, né? Porque o Sérgio Cabral, ele de alguma maneira simboliza várias dessas coisas. A história dele é a história da ascensão e queda de um grupo político que assumiu o poder no Rio de Janeiro pouco mais de uma década atrás e prometeu, digamos assim, o céu na terra, né? Prometendo o céu na terra, prometendo não só o resgate do protagonismo do Rio de Janeiro, mas também a recuperação de um protagonismo nacional. O Sérgio Cabral chegou a ser cogitado para ser ministro da Dilma, ele chegou a convidado para ser vice, convidado não, cogitado nesse segundo caso, para ser vice na segunda chapa de Dilma Rousseff. Foi o Michel Temer que não quis saber dessa conversa e ficou sentado onde estava. E o PMDB, esse grupo do PMDB no Rio de Janeiro, que hoje tem presos não só o Sérgio Cabral, mas também o Eduardo Cunha, vamos lembrar, chegou a almejar, a trabalhar numa candidatura presidencial do Sérgio Cabral. Então você vê que de uma candidatura... Sonharam alto. Sonharam alto, o tombo foi muito alto. E o tombo foi muito alto na esteira de uma série de fatores, então, quer dizer, foi toda uma política construída em cima da questão do pré-sal, dos royalties do petróleo, da realização da Olimpíada, e que deixou o estado do Rio de Janeiro na situação em que se encontra. Do ponto de vista da Lava Jato, o que foi revelado ontem é muito interessante também, porque a força-tarefa, e foi uma operação inédita porque ela envolve a Justiça Federal no Rio e no Paraná, tanto que a prisão do Sérgio Moro foi pedida por 2 juízes em despacho, decretada por 2 juízes em despacho. Ela tem uma peculiaridade que, assim, entre todos os esquemas já revelados pela Lava Jato e entre o que os procuradores sempre descrevem como um grande esquema ali de assalto à Petrobras, é como se eles estivessem revelando, a partir da delação de 2 empreiteiras, da Carioca Engenharia e da Andrade Gutierrez, um bolsão particular de propina para o Sérgio Cabral. Então, um esquema à parte ali, né? E quando você pega, Milton, e vê que, além de tudo, esse esquema envolve o que eu chamei ontem, conversando com minha turma lá no Jornal das 10, de propina ostentação, né? Quer dizer, que foi o estilo de vida que o Sérgio Cabral construiu e exibiu a partir de tudo isso, você percebe o tamanho desse tombo e o contraste de tudo isso com o humor da população agora, humor que a gente vê refletido, por exemplo, nessas manifestações do Rio de Janeiro, diante de tudo isso que a classe política ofereceu nos últimos tempos. Então, o caso do Sérgio Cabral tem consequências potenciais para vários personagens da política, mas ele também é muito representativo da ascensão de queda de um grande delírio, Milton. A gente não pode chamar nem de sonho, de um grande delírio mesmo. Agora, tudo isso que vai acontecendo ali, que impacto tem nos que estão soltos, né? Nos que estão na política, nos que estão tocando o dia a dia. No Rio de Janeiro tem Pezão, no Palácio tem Temer, e todos ligados ao PMDB, e de alguma maneira ligado a Sérgio Cabral.
Se você pegar ontem, Milton, o PMDB instalado no poder em Brasília reagiu, ora com silêncio, ora com palavras muito cautelosas, ao que está acontecendo com o Sérgio Cabral. Todo mundo sabe que novos capítulos da Lava Jato estão por vir, uma delação ainda mais perigosa e abrangente do que essas que a gente já mencionou, que é a delação da Odebrecht. Pode e deve pegar muita gente ainda, mas a preocupação desse PMDB que está instalado em Brasília, digamos, é com os capítulos que estão por vir. No caso do pessoal do PMDB do Rio de Janeiro, as consequências estão colocadas agora. Então, você pega, por exemplo, o atual governador Pezão, que é afiliado político do Sérgio Cabral, herdou o governo dele. Tem nessa operação deflagrada ontem, nessa fase da Lava Jato deflagrada ontem, personagens próximos a ele, estão um dos grandes operadores ali identificados pela investigação. Um deles é o Wilson Carlos, que foi secretário de governo do Sérgio Cabral. Outro é o Hudson Braga, que foi secretário de obras, mas que sempre foi visto, ao contrário de todos os outros que apareceram ontem ali no quadrinho, como uma pessoa muito próxima do Pezão, que além de vice do Cabral, também foi secretário de obras. Hudson Braga foi coordenador da campanha do Pezão no Rio de Janeiro, e naquele laranjal de empresas identificado ontem ali pela força-tarefa da Lava Jato, aparecia, por exemplo, empresas que tinham a ver com a campanha da reeleição do Pezão, a sede onde se dava a campanha e tal. Então, para ele o problema é mais imediato, tanto de vista das implicações da investigação, Milton, mas especialmente do ponto de vista das condições políticas de implementar o ajuste fiscal que ele está querendo implementar no Rio de Janeiro. E está querendo, porque de fato, Milton, o dinheiro acabou. Acabou de uma maneira espetacular. Só que as condições políticas dele para implementar esse ajuste ficam muito prejudicadas. Basta você olhar para a Assembleia Legislativa, Milton. Qual é o quadro? Você tem, desde o dia em que foram anunciadas as medidas, manifestações em série de servidores públicos. Essa semana a gente teve, inclusive, uma invasão. Você tem sentado na cadeira de presidente da Assembleia, Milton, um outro líder do PMDB local, que é o Jorge Pisciani, que já está numa negociação ali com o Pezão, típica daquela situação ali de impor dificuldades para depois vender facilidades. Então, primeiro ele fez umas declarações ali de que estava difícil de passar determinadas medidas e tal. Quando a gente olhou, um dos filhos dele acabou de virar chefe da Casa Civil do governo Pezão. Então, você percebe que é um governo sitiado. E ontem, quando se esperava que avançasse um pouco, pelo menos, a negociação ou a tramitação dessas medidas de ajuste, o que o governador viu? Foram coletadas assinaturas para instalar duas CPIs que investiguem obras do governo Cabral e do governo Pezão. Porque o interessante, além de tudo, Milton, do que aconteceu ontem, é que o assunto da Lava Jato se associou de vez ao assunto da crise financeira do Rio de Janeiro. E isso você percebe não só nas palavras do despacho do Sérgio Moro, quando você vê os investigadores falando em aditivos para obras que viraram propina, isenções fiscais concedidas à empresa em troca de propina, você vê aí os assuntos mesmos da crise econômica do Rio de Janeiro. Então, qual é a condição, Milton, das autoridades pedirem o sacrifício para a população diante de tudo isso que foi revelado? A situação política fica muito fragilizada, muito complicada para fazer isso. E a gente viu nessa semana, Milton, de uma maneira geral, isso é importante a gente registrar aqui no nosso encontro semanal básico, a temperatura de todas essas coisas em Brasília e no Rio subir bastante. Isso acho que é uma coisa para as pessoas ficarem atentas, assim. Em tudo e por tudo, a temperatura da crise subiu de patamar essa semana, Milton. Pois é, inclusive e nos tribunais. Assistimos lá um debate muito forte, fora do tom, no próprio STF. Agora, da questão da crise econômica do Rio, só queria para fechar aqui, sempre lembrar o seguinte: ela é resultado, sim, de má gestão e também de corrupção. A primeira é incompetência, a segunda é bandidagem. E quando isso se mistura, acontece o que aconteceu no Rio de Janeiro.
Exatamente, Milton. E o que aconteceu no Rio de Janeiro, para tristeza de todos, porque o Rio de Janeiro sempre foi e sempre será um dos espelhos em que o país se enxerga, em outras escalas e com outras características, pode estar sendo replicado em outros estados. A gente está assistindo isso também. Tá certo. Muito obrigado, Renata. Até mais. Super obrigada, Milton. Um ótimo fim de semana para você e para todos. Para você também. Na sequência.